Virou crime você ter ideias de direita. Sim. Não é? Se você tem ideias de direita, tu já é fascista. Tu já é, é isso. Nazista. Criminalizaram o cara ser conservador. É, é. E pra mim o pior problema disso tudo é você acabar sendo colocado numa caixa que te impõe algumas ideias que você nem tem, só porque você... É o espantalho que eu tava mencionando. É. Exatamente isso. Você é reacionário, você não sei o quê. E outra coisa que me incomoda, Igor, é a tática do monopólio da virtude. Nós três estamos aqui, nós três. A gente pode virar e falar, vamos discutir um assunto polêmico. É, salário mínimo, é, auxílio emergencial, qualquer coisa, SUS, qualquer assunto. Vamos partir da premissa que nós três queremos o melhor para os mais pobres, ou para a minoria. Ou pra... Vamos concordar com essa premissa? Tá. Então agora vamos discutir os melhores meios. Aí eu vou discordar de você, não, eu acho que o Estado aqui é necessário, não, eu acho que ali isso não está dando certo, aí é um bom debate. Agora, quando eu viro e falo assim, não, você quer, você é malvado, você é um cara malvado, você quer que o pobre se foda. Porra, não tem debate. Não tem debate, tá bom, você tá me chamando de... Não tem troca de ideia. Não tem, não, e não tem debate. A única possibilidade, porque quando você passa essa primária, é guerra, é tribalismo. Sim, você tá dizendo que o cara quer te escravizar, que o cara é mau, que o cara quer te explorar, e aí, como é, aí vem cá conversar. Não, não dá, vai sair porrada. Então, eu venho denunciando essa coisa do monopólio da virtude há muito tempo, porque eu acho que isso tá impedindo um debate sério.